Tá filmando? Isso, sim. Você me defuma, eu te levo uma série de vezes em rio de bruma. Ó, oh, Paula Fernandes. Paula, no meu teaser. Pode. Amor, aqui só tem pessoas importantes. Quer café? Não, obrigado. É que piareta, você viu quanto chique? Deus abençoe. Como é que fala esposa italiana? Nossa. Ela, esta ragazza não é esposa minha. Ah, não? Não, não. Caramba. Só lavoramos há 22 anos. Certo, mano. Que momento, pai. Olha o que é isso. No Jair, na rua Conjubá, 45, nessa semana. Ah, eu vou. Ela disse que vai. Fala aí uma fala de feira. Leva 10, paga 3, como é que é? Não, aí você vai ter que pagar, você vai ter que dar um cachê aí, bom, viu? Não, porque aqui não trabalha de graça, não. Falei que o cara era bom? Eu não te avisei que o cara era bom? Não, mas é verdade mesmo. Fala o quê? Trouxeu banana. Entendeu? Fazendo bagunça na feira. Olha ali o italiano. Ai, como quero te abraçar loucamente. Eu tô sozinho procurando você. Ai, como quero te encontrar novamente. Era dentro dos seus olhos e desejos. Só vivo sem você. Você também. Mais eu sou filha do Antônio Marcos. Da Antônio Marcos. Não, Antônio Marcos. Virou bagunça. Um beijo, Antônio. Engraçado, aquilo foi engraçado.